If you insist on me building this thing, then I'll need two parts. My readings show the first one is that way. Muchas chimichangas, amigo. Opa! E aí, galera? Beleza? Voltando um Deadpool aqui no canal. Bom, no último vídeo, então, ajudamos nosso amigo do Gears of War, que tem uma nave em formato de sapato do dragão. Nossa, que coisa horrível. Mas, enfim. E dessa vez aqui, vamos fugir, então, para outro lugar. Tá, parei. Vamos fugir. Não, vamos sair daqui. Então, no último vídeo, destruímos o clone do Sinistro. E como faz, então? Opa! What the hell, Summers? I learned it by watching you, all right? Ele chamou de Summers. Não sei quem comentou aí que ele é filho do Ciclopes, né, cara? Tipo, veio do futuro e tal, e lá lá lá. Por isso que ele chamou de Summers ali, que é o nome do Ciclopes, né? Não porque ele gosta de verão, sei lá. O grito desses caras é uma sinfonia para os meus ouvidos. Esse barulhinho é muito foda. Nossa, ficou no ar. Quer dizer, sempre tá no ar, né? Mas ficou mais alto dessa vez. É, vocês entenderam. Caramba. Parece que tá no cenário do The Last of Us agora ou é impressão minha? Aquela parte do metrô lá. É meio tenebroso aqui. Sentinel part thingy we need. Great, let's get it. Ok. Precisa ajudar ele, né, a montar a caixinha de sapato dele, o sapatinho. Putz, tá lá em cima. What's with the big hands? Ei, droga. Tore this island apart. Killed millions. Yee, don't be such a downer. Não é pra cá, não. Ué, ué, ué. Ah, tá. Ok. Ok, let's find a thing to put this thing in. Vamos aproveitar que já estamos aqui em cima, pegar mais esses itens aqui. Agora a gente pode descer de boa. Sai de perto, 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 sai de perto. Tá, parei. Vamos subir lá, lá em cima, né? Porque subir lá pra baixo é meio difícil, mas... O que a gente tem que fazer aqui, então? Ah, tá. Esqueci que tem que puxar a bagaça. Eita, quebrando tudo aí, né? Ia dar uns tapas em alguém com essa mão. Mais caras maus. Tipo. Clichêzão. Ah! Caramba! Oh, nasty slime. Should have used the fire. Ok. Onde podemos subir. Bom, mas tem coisa lá embaixo também. Acho que é pra cá que a gente tem que vir, né? Bom, vamos ver se a parte pra mexer o braço tá ali. Now these should come in handy. Ai, tem mais aqui. Ué, o item apareceu do nada aqui. Porcaria, esses caras que trouxeram. Ou eu sou cego, né? Ah, deixa um presente pra vocês aqui, já volto. Sai! Maldição! Caramba! Ai, ai, vou morrer! Fugindo, correndo, fugindo.
Caramba! I can't teleport yet. Sai pra lá, seus bosta, seus nojento. Ok. Ah, tem que fazer o esquema dos upgrades lá, mas esses caras são bem indecisos, né? Bastante gente comentou assim, mas bem variado, né? Temos 189 mil de Obamas. Vamos ver aqui. Acho que eu vou comprar essa marreta bolada aqui, hein? A katana já temos, mas podemos dar um upgrade, né? Nossa, 100 mil, caraca. 80 mil pra gente aumentar aquele esquema de sangrar os porcos, né? Acho que eu vou pôr esse aqui, negócio de mais dinheiro, hein? Depois eu compro então a marreta, beleza, galera? Que martelada. Tem os upgrades aqui no cara também, né? Mas depois vai ser a marretinha, mano. Tem que juntar mais uma grana de novo. Opa! Ah! Apertei o botão errado! Ah, vou explodir! Veja apertar L2, apertei R2, as ideias. Let's pull some strings! Aí, beleza. Solta! Deixa. Calma aí. Tá certo isso, hein? Caramba, não dá pra voltar, não? Ah, tá. Tá bom. Just need to clear my head. Pera aí, vamos ver pra onde tem que ir. Aqui naquela cordinha, pai. Não. Pera aí, vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. We need to find a way to get that part up there for cable. Parei. Ok. Vamos lá. Acho que agora vai. Sweet. Aê. Why do we need this again? Parece até que eu peguei a esmeralda no Sonic. Opa! Olha o metal! A cabeça tá balançando involuntariamente aqui, ó, meu Deus. Looks like we rolled a random encounter. Ah! Vê quando eu fico parado, preso em algum lugar. Ai, caramba! Nossa! Os caras tão abusados aí. O que eles tão colocando nessas armas aí? Bala de adamante? Morri, velho. Não acredito. Ó, oh, maldição. Esses putos. Eu vou botar pra ferrar com eles agora. Opa, tem mais peças aqui pra nós. Your glue. Don't get that.
Vários caminhos, vamos ver. Vários caminhos, caramba, né? Tem nada aqui. Vai, fi. Cadê o cabo? Yo, Cable! Found the first part! Excellent. A gente vai achar a segunda, né? There is another part I need before we can get started. Oh, ye of little faith. You should be able to find it north of here. Now get your ass moving. Okay, you're making me look ridiculous. Tô doidão, tô maluco, tô doidão. Sou Deadpool. Pega na minha mão. Two parts? Really? Hey, Rome wasn't built in a day. We will crush it! Outgoing! Ai, cadê eles? Segura, peão. You're gonna want to have a doctor take a look. esse grito foi foda. Oh, meu Deus. Segura aí. Eita, nós. A cutting edge of awesome. Suck it, crap. Ah, droga, perdi o combo. Caramba, você está chatinho com esse bagulho aí. Ah, malditos. Bars on the left? Right, you're both. Use them! If I cut you, do you not bleed? I'm going! Two extra slices for just nine. Droga, cancelou meu combo de novo, ficou top. Nem vai cair do chão. Droga, outro atrapalhou. If I cut you, do you not bleed? Viajei agora. Expected. Aê, opa, perdeu a cabeça. Esqueceu a cabeça aqui, tio. Aê, temos dinheiro novamente. Ah, era 150 mil? Ó, novos upgrades para 12. Opa, opa, opa. É, opa, colocar mais munição aqui. Acho que o martelo vai esperar. Ah, não dá pra pegar ainda. Vamos pegar aqui. Uou. Uou, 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 uou. Vou quebrar aqui e pegar uns refri. Nossa. Vamos ver, tô doido pra esmagar uns crânios com isso agora. Isso que é matar no stealth, né? Oh, that sounded like bone. Isso
esse crânio estourando foi da hora, hein? Opa, não é isso que eu quero usar. Ai, ai! Tá atirando em mim. Opa! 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 Cabecinha, cabecinha! Ai, quer pegar na cabeça? Ah, então morre, vai. Toma, toma, toma. Toma, toma, vira a peneira, vira. É um pedacinho de bolha. A life tá cheia. Não dá pra pegar o pedacinho de bolha. O cara deixou a arma dele aqui, mano. Não posso pegar, não. Machado não é roubado. Quem perdeu foi relaxado. Merece um biscoito. Hey, it's our favorite power cell. Tá. Como subimos ali? Vamos ver. Pera aí. Tem um grande lugar aqui. Toma, marretada. Nossa, velho. É forte, hein? Sinta um peso. Sou Thor. Oh, magnífico. Sou mais bolado que o Thor, porque eu tenho duas marretas e as marretas são maiores. Ou seja, mais de speed. Nossa. Santa violência, Batman. Oh! Hell yes! Então tá, né? Caraca. Destruiu isso, mano. Pera aí. Ah, então vamos destruir mais então. Uou! Ele puxa mal de boa, né? Tá cegada, né? Vamos lá. Gostei disso, hein? Eu acho que eu poderia fazer isso o dia inteiro. Mas vamos lá, a gente tem que avançar aqui pra postar o vídeo, né? Bathrooms zero. Ai, caralho. Ah, você quer que eu esmague vocês? Tudo bem. Vamos lá. Vamos esmagar. Preparar a carne pro almoço de domingão aí pra vocês. Oh, caraca, nossa, que da hora. A marreta, olha, deixa eles até tão. Vamos esmagar. You are mustard with that? Ah, maldito! Tirou meu bagulho! Toma! Deadpool Smash! Ah, maldito! Para com isso! Caramba! Vocês estão chatos, hein? Opa! Que o bicho tá pegando pro meu lado. I can say chimichanga in seven languages. Teleport recharge. Ai, tô levando um salve aqui. Então tome. That is probably gonna bruise. Oh.
Nossa. Shiny! Roll for melee damage! Hey, it's a hammer! Don't overthink it! Nossa, isso aí sujou, hein? Caraca, foi groselha lote pra parede agora. Bom, esmagamos uns crânios já, já me sinto mais leve. Onde que esconde essa marreta, hein? Não quero nem pensar. Nossa, o negócio me bloqueou ali. Eita, alguém quer me alvejar. Gonna poke some holes into your theory. Woo! Headshot. Tiro vermelho bem no seu pentelho. Ai, não dá pra passar aqui. Oxi. Tá, passar aqui tranquilo no mamilo. Isso aqui é estátua feia. Será que eu vou ter uma estátua assim um dia? Ai, coceira no ânus. We need to find a way up. Tá, vamos lá. Esse negócio é misterioso, muito misterioso, como diria o Ruff. Ué, mas não dá pra fazer nada aqui. Pã. Vou quebrar essa estátua feia. Mas não aparece nada pra gente interagir. Misterioso, muito misterioso. Ai. Sobe, desgraçado. Ai. Tem um buraco ali em cima, mas... Tadadã. Hey, player! Have you tried jumping on stuff? Nossa, a gente vai subir na bunda do sentinela aqui. Ah, nossa, na cagada eu vim aqui. Que coisa, não? Não! Nossa! Não foi o jeito certo, mas a gente conseguiu. Ela vai ter negócio. Ai, conseguiu na cagada. Estou envergonhado, enojado, seu lixo, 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 noob, noob. Não pode conseguir na cagada, seu noob, lixo, lixo, lixo. Já falei que você é lixo, lixo. Eu sou foda, passo tudo só pensando. Sou o Charles Xavier. Ah, já disse que você é lixo, lixo. Bom, parece que a parte tá aqui embaixo, então. Vamos voar. Bullets! How convenient. Another power cell. Let's get back to the Sentinel Arm Cannon and have some fun. Será que vai ser outra bazuquita? Não, dessa vez não, que pena. Opa! Ah, dá pra gente controlar agora sim, hein? Caramba, nossa, tome! Eu sou o sentinela. Me gusta. Nossa, que foda. Toma aí. Nossa, a estátua caiu toda dura ali. Aí vocês falam, mas não tem estátua mole. I just love the sound of things. Oh,
Toma, receba. Ih, tá tudo desabando aqui, hein? Casa caiu, cadê os pedreiros agora pra reconstruir? Ah, parece mais aí. Construir mais aqui. Vamos mirar agora, fazer gol. Um pouquinho. Looks like you brought a gun to a giant robot arm cannon fight. Opa, tá lá. Bom, com toda a destruição que a gente fez ali, abriu um caminho aqui. Opa, pecinha de Lego aqui pra nós. We got everything we need to execute my super amazing awesome plan. Let's get back to Cable. Eu queria enfiar essa peça no ânus do Cable lá. Não, você saiu, vocês nem estavam aqui um segundo atrás? Porra, essa. Vocês têm teleporte também, é? Toma, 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 toma. Eu desperdicei munição. Catch! Nossa, prendeu ali em cima. Caraca. Cadê? Ah, caiu já. Tiri. Nossa, já tenho tudo isso de dinheiro de novo. Caraca. Vamos ver o que a gente tem de upgrade aqui. Opa, vou colocar pra ganhar mais grana então. É hora. Não, o bichinho cresceu ali, então. É hora da marreta. Marreta, eu invoco você. Toma aí. Uou. Ai. Ah, bicho grande, então toma. Ai, maldito. Toma, grandão. Toma, grandão. Toma. Chupa, chupa. Chupa, chupa. Chupa, chupa. Ah, segura aí. Caramba, esse bichinho tá me dando um certo trabalho. Segura aí. Ah não, vou te matar na marreta só de raiva. Girando, girando pra um lado, girando, girando pro outro, com a marreta na mão e sua calcinha no chão. Tá, parei. Fazer funk, cara, ficar rico. Summers, here's the last part you need. Now let's roll out. Wrong franchise, buddy. Wade, this has got to be the dumbest idea you've ever had. The risk is considerable. This is my great Cable. Thanks, awesome, my genius graphics. Damn it, Wade! Yo, dog, I heard you like boots. So I put my boots in this boot so I can stomp you while I stomp you. I told Cable this sh-
Bom, acho que eu deixei o microfone no modo um bom tempo, mas é isso aí, galera. É, o vídeo vai ficando por aqui. Caraca, quanto tempo será que ficou no mudo essa desgraça? Bom, enfim, galera, é foda que eu tô gripado, né? Eu fico colocando no mudo pra espirrar e eu acho que eu esqueci de voltar aí. Droga. Falei um monte de coisa à toa. Vocês devem estar agradecendo aí, mas enfim. Objetivo novo lá, seja foda. Mas é, vai ficar pro próximo vídeo então, galera. Até mais aí, falou, fui!